Boa noite, pessoal. Boa noite, minha gente. É isso aí, paixão. Que nosso Pai do Céu abençoe todos vocês que nos acompanham e tudo de bom para todos. E uma boa noite, né, paixão? Uma boa noite. Mais uma vez, uma boa noite. É isso aí, gente. Hoje a gente vai fazer uma pescaria noturna, mas vai ser uma pescaria diferenciada. Né, paixão? É, Messi. Hoje vai ser É diferenciado. o Messi. O paixão uma hora é meia-meia, outra é um Messi. É. E assim, Meio, outro é o Messi. O Messi é o como. Como que a gente vai procurar. É procurar. Eita, paixão, graça. E aí, pessoal, a gente já tá com o carrinho aqui, olha. Lotado aqui. De coisas aqui nós vamos pra lagoa agora. Pescar de tarrafa. Vamos levando lenha. Vamos levando refrigerante. Vamos levando lanterna. Levando sal. Que a pescaria hoje vai ser assim, gente. Balde, Tarrafa, Vai ser um copo. ótimo. É isso aí, Tânia. isqueiro, fazer fogo. Pra fazer o fogo. É isso aí, pessoal, que a pescaria, hoje eu convidei o Paixão para ir pra cá, pra gente fazer uma pescaria diferenciada noturna, né? A gente vai pescar o peixe, e o peixe que a gente pescar, a gente vai tratar o peixe e vamos assar na beira da lagoa. Se sobrar um, traga pra eu. E vamos fazer uma fogueira na beira da lagoa, que é para poder ficar um negócio mais animado. E a gente vai pegando o peixe. Vamos ver se nós pega, né, Paixão? Vamos ver, né? Nós pega. Ainda. À noite sempre nós pega. Jesus é mais. E se pegar muito peixe, até isso eu também quero um, né, Taninha? Nós traz. Se tiver, né? Muito bem, isso aí, gente. A brincadeira vai ser boa, hoje vai ser a pescaria noturna, brincando na beira da lagoa, com fogueira acesa e tudo de bom. E assando o peixe e a gente começa. E aí, pessoal, já joguei a primeira tarrafada aqui, tá escuro aqui, mas já joguei aqui a primeira tarrafada. E bateu o peixe. Isso aí a gente mostra no claro da lanterna. Mas já bateu o peixe aqui. Eu vou puxar a tarrafa e vou mostrar a vocês. O Paixão tá aqui clareando com a lanterna. O Paixão tá aqui aí, gente, olha. Nós estamos por aqui. Dá pra ver só a lanterna, viu, Paixão? Dá pra ver, tá escuro, viu, Paixão? Tá escuro. Mas eu vou puxar, gente. Se sair peixe, a gente mostra aí. Aí, gente, a primeira tarrafada. Já saiu uma tilápia aqui, olha. Lorde. E saiu um tucunaré também aqui, gente. Então, Lorde. Não é isso aí, Paixão? É sim. Lorde, meu nesse Paixão, né? Lorde. Nós estamos aqui, gente, aqui no sangrador da lagoa. Aqui é o sangrador da lagoa. Tá vendo aí, Paixão? O sangrador aí, tá sangrando água bastante aí ainda. Aí, Paixão, vem aí. Olha que bichona aqui. Olha que bichona A aqui. gente já vai começar a fazer o fogo, Paixão. Fazer o fogo. Já tem peixe para nós assar aqui, Paixão, na fogueira. Agora aí vai ser Lorde demais. Hoje vai ser dia. É o dia. Esse Paixão é o cara, viu? A imagem tá meio escura, mas dá pra ver ele aí clareando aqui. É isso aí, gente. A gente vai tirar o peixe aqui. E daqui a pouco a gente vai fazer a fogueira e vamos tentar mais umas tarrafadas, né, Paixão? É sim. É o E o dia. peixe é bonito, Paixão. E aí, pessoal, já que pegamos já o peixe, a gente já vai fazer o fogo, tá? Trouxe uns tijolos aqui, ó. Papel higiênico aí, melado com óleo de comida. Já trouxe uns gravetinhos aqui de lenha, que eu vou até colocar aqui pra vocês verem aí, ó. Não é isso, Paixão? É verdade. É isso É verdade. aí. Vamos colocar aqui. Vamos tentar fazer o fogo aqui na beira da Mãe Lagoa. Da beira da Mãe Lagoa. É isso Mãe aí, Lagoa aqui, Paixão. pessoal. Aí, Nós vamos estamos aqui na Mãe da Beira Lagoa. acender o Às fogo 8 horas da aqui. noite. Nós estamos fazendo aqui um vídeo. Acender aqui o fogo aqui. Para daqui a pouco, gente, a gente tá comendo um peixinho assado. Se Deus quiser. Né, Paixão? Aqui na beira da Nós lagoa. todos. Olha, Paixão, o fogo aqui já pegou, viu? Aqui já Foi pegou, rapidozinho. Colocar uns pozinhos de lenha aqui. E aí vai o fogo devagarzinho aí, gente. Olha como foi rápido. Olha a lenha sequinha. O peixe tá batendo no balde ali, Paixão. Ah, sim, tá batendo no balde. Olha só como é prático pra gente fazer um fogo aqui, pra daqui a pouco a gente tá. Aqui vai ser tudo moda caseira, moda antiga. Só lazer, só lazer.
Vamos fazer uns espetos aqui de pau mesmo. E vamos assar na lavareda. Aqui é só o Léo. É isso aí, paixão. E vamos tentar pegar mais peixes. Mas já pegamos 2. Aí já vamos adiantando aqui o fogo, porque o peixe já está garantido. Olha só, paixão, aí como tá pegando aí bonitão. Aí vou dar uma lenha mais grossa agora, paixão. Tá. Olha, ó, carro É isso aí, paixão. Daqui a pouco a gente mostra mais, que eu vou colocar uma lenha mais grossa aqui. Pra gente mostrar o fogo top pra fazer brasa mesmo. Isso aí, pessoal, tá meio escuro, mas dá pra ver o paixão aí. Ali onde fica a casa da Silene. Aqui fica a casa dos irmãos lá, ó. Tudo escuro, mas dá pra ver a casa dos irmãos tudinho aí, ó. Não é isso, paixão? É verdade. E o fogo tá aqui, pegando aqui. Já botei uma lenha mais grossa aqui, gente. Tá começando a pegar agora. E a gente vai olhar o nosso cove, que fica aqui no Sangrador da Lagoa também. A gente vai olhar o cove. E se tiver peixe, aí é que é bom, que aumenta mais o peixe assado, né, paixão? Essa fogueira pegou e pegou bonito aqui, viu, gente? Olha só como tá a fogueira aqui. Tá só o ouro a fogueira, viu, paixão? É a primeira mesmo. É a primeira. Ah, E aqui, gente, clareia aqui, paixão. Aqui tá clareia aqui na tilápia aqui, paixão. Clareia aqui, paixão. Olha a tilápia aí, gente. Estamos aqui na beira da lagoa aqui. Só lazer aqui, ó. Tá vendo aí, Só paixão? ordem. É isso aí, gente. Eu vou... Ouro puro aqui, ouro puro. É isso aí, paixão. É. Eu vou pelar a bicha aqui, tratar a bicha aqui e deixar no grau, viu, paixão? Oxê. Deixa ela aqui no grau pra gente jogar na fogueira no instante, paixão. Instante, se quiser. Esse Arnaldo, nós estamos por aqui. É isso aí, paixão. Não tem misturado. Esse paixão, o carro aí tá com a lanterna aí, gente, clareando aqui, mas paixão, paixão tá sentando aí. Aqui, ó. Olha aqui como é que tá aí, olha. É isso aí, Só paixão. lazer aqui, ó. Só lazer, aqui tá só lazer, tá vendo aí? Só lazer. E a tilápia aqui é boa, paixão? Opa, olha. Olha só a bichona. Olha a bichona aí. Vamos tratar a bicha, paixão. Vamos tratar a bicha. Vamos lá, vou tratar, depois a gente mostra tratadinha já no jeito, paixão. Aí pra gente botar na fogueira. Olha. E a fogueira cada vez mais animada a gente aqui, olha só. Aqui. Olha só como tá a fogueira aí. Olha como é que tá aí. Aqui tá só o ouro pra gente comer a tilapinha assada com refrigerante daqui a pouco, paixão. Daqui a pouco. Olha só que fogueira bacana tá ficando aí, paixão. Vamos ver como é que tá ela aí. Aí vamos adiantar aqui o peixe pra gente daqui a pouco. Olha só que coisa boa. Olha que coisa boa aí. É isso aí, gente. Eu vou pelar aqui, depois a gente mostra mais aí. Aí, pessoal, o peixe já tá aqui tratadinho no jeito já. Olha só como é que tá bacana aí, gente. Aí, olha. pessoal. Tá vendo aí, gente? Deu os cortezinhos aqui nas costas. Para pegar o sal. Isso. E agora a gente vai salgar ele. Aqui a gente lava aqui na beira da lagoa mesmo, paixão. Na beira da lagoa mesmo. É isso aí. É que isso vai pra aí, brasa no pessoal. instante. Isso aí, pessoal. Nós estamos vendo aqui um peixinho que nosso amigo pegou aqui na beira da lagoa. É na beira da lagoa mesmo. Nosso amigo tá pegando. Nosso amigo Arnaldo aqui, Eita, ó. esse paixão tá animado hoje, viu? É lorde aqui, ó. Olha isso. E pra vocês verem aí como é que a gente vai. A festa da gente aí, a festa da gente nós faz aqui na beira da lagoa. Não, É isso aí, o fogo já tá. O Arnaldo Colatinho. Vira umas brasazinhas aí, Aqui, gente. ó. Aí, ó. O fogo aqui nós faz aqui mesmo. É isso aí, então o paixão não tá animado assim, Opa! gente, mas tem dia que ele é assim animado mesmo. Mas o paixão tá É, tranquilo aí. E a É gente isso aí, aqui, paixão. ó. o trabalho Vamos da salgar, gente vamos salgar o é peixe, esse. vamos salgar o peixe pra gente botar na brasa no instante, É paixão. assim. O trabalho da gente aqui é assim. É isso aí. Aí, pessoal, já coloquei o pau aqui em cima da palha de bananeira aqui. Agora vamos colocar um salzinho aqui no peixe. Aqui eu sou o câmera e tô arretando o peixe aqui. Um salzinho aqui, ó. Pra deixar ele no grau. Tá vendo aí, gente? Tá ficando. A gente vira pro outro lado. Um pouquinho de sal mais aqui, paixão. É isso, é belezão, é isso aí. É isso aí. Dá um salzinho dentro da barriga do bicho aqui, paixão. É Que é pra poder o sal pegar por todo canto, paixão. É assim. Aqui hoje a gente é pescador, é câmara, é churrasqueiro, é tudo, né, paixão? Nós tudo tá trabalhando tudo pra isso. De tudo a gente faz um pouquinho, né, paixão? É assim, de tudo. Mais um nós salzinho faz aqui por dentro dele aqui. Aí, Opa! o paixão tá ocupado ali com a lanterna, ele não pode
filmar, mas eu mesmo vou ajeitar aqui devagarzinho. Pronto, o bicho já tá salgadinho aqui no jeito. Agora a gente vai tirar uns peitos ali de vara. Pra gente colocar na brasa, que o fogo aqui tá só o ouro aqui, já tem brasa aí, viu, Paixão? Olha. Já tá pronto, a brasa já tá pronta. Tá vendo aí? É isso aí, gente, aqui já prontinho já, vamos preparar isso aqui. Depois a gente vai ajeitar o tucunaré também. Uns 10 minutos aí. E ainda a gente vai olhar os couve, o couve aí. Hein? A minha botar mais sal um pouquinho. Ainda levamos salzinho, Paixão? Leva. Esse Paixão gosta de sal, viu? Esse Paixão gosta de sal. Por dentro ele pode, né? Ficar meio insosso, Paixão? Também sujo, né? Mas tá bom. Pronto, eu vou tirar uma varazinha dali pra gente colocar ele na brasa aí. A gente mostra daqui a pouco. E daqui a pouco mostra a gente comendo ele também, né, Tonho? Sim. Né, Paixão? Com um refrigerante, né? Sim. O peixe tá aí na brasa aí, na lavareda, viu? O peixe assado na beira do açude. É assim, ó. Na lavareda, assim, ó. Já coloquei nos peitozinhos aí, ó. Escolhi ali com tijolo. E tá aí assando aí só na lavareda aí. Daqui a pouco a gente vai dar uma viradinha. E o fogo tá animado aí. Né, Paixão? A primeira. Tá Primeirão. primeiro. Daqui a pouco a gente vai Mostra eu aqui também. provar. O Paixão aí. É nosso tapiraquê, junto misturado. É isso pessoal. aí, Paixão. Sim. Nós estamos aqui com cigarro e Paixão comendo gosta peixe. de uma estragadinha. É comendo peixe. É isso aí. Mas tá ficando bonito aqui, viu, Paixão? Olha só, tá assando aqui só na quentura da lavareda mesmo. Eu gosto de estar bem alto assim, pra ele não sapecar o peixe, né, Paixão? Pra ele só assando aos poucos aqui. Pode sapecar. É isso aí, gente, aí, como tá bacana aí o fogo aí. Daqui a pouco a gente dá uma virada nele. E depois daqui a pouco a gente tá provando a tilápia aí. E já vamos pescar mais, viu? Vamos pescar mais ainda. Vamos brincar até umas horas aqui. É bom demais, né? Pra chamar assim, uma boca de noite assim. Mas já é... Uma boca de noite não, já é umas 8 e pouco da noite, gente. Nós estamos aqui na Mãe Lagoa aqui, o Paixão. Paixão, vamos embora comer um peixinho assado hoje na Mãe Lagoa, Paixão. Vai fazer o fogo. A mãe da Lagoa. É isso aí, Paixão. Fazer o fogo. E bora provar. Se nós pegarmos uma tilápia, nós assamos ela. Mas a primeira tarfada já foi tiro e queda, Paixão. Opa, Pegando uma tilápia boa aí, gente. Olha, Graças a Deus. pegamos um tucunaré. Daqui a pouco a gente vai olhar os couve. E é isso aí. Daqui a pouco a gente vai meter mais lenha no fogo aí. Mas por enquanto tá bom, que é pra não queimar a tilápia. É, sim. É isso aí, Paixão. É, sim. Tá Valeu, bom demais. depois a gente mostra mais aí, gente. É, pessoal, agora que tá bom de assar o outro, viu, Paixão? Isso, exatamente. Primeiro. O peixe tudo assado aqui, gente. Eu já cortei com a faca aqui os pedacinhos pra ficar melhor da gente pegar aí. Aqui tá o copo aqui, gente. Olha, vou botar um pouquinho de coca aqui pro Paixão. Aqui, Paixão. A coca tá aqui, Paixão. Olha. Copo lá. É isso aí, Paixão. Exatamente. Deixa eu botar a lanterna aqui. Deixa eu abrir aqui a coca, Paixão. Botar um pouquinho de coca pra aqui, Paixão. Opa, quando Segura aí, Não vai Paixão, virar. o copo aí. Segura aí, Paixão. Aí, Paixão, encheu. Não tô nem vendo direito. Pode botar. E Isso. aí, pessoal. Ó, Paixão, o peixe tá aí. Pega aí o peixe aí, Paixão. Aí, Ah, agora não. cocazinha. Não tem cabeça não, o braço é nosso. Pega um pedacinho de peixe aí, Paixão. Não, o braço é nosso. Depois a gente pega. Pode pegar. Vamos gravar primeiro. Tá filmando aqui, Paixão, aí. Tá filmando aí. Deixa eu botar uma... Não esquenta a cabeça Ô, não, Paixão, braço é segura a nosso. lanterna, clareia aí. Pronto, olha. Tá no escuro, Paixão. Eu nem filho. vi que você tá... Ainda tava seco. Aqui o copo seco não, tá só um pouquinho, Paixão. Vamos botar mais. Não, uma não, cocazinha não, aí, não, aí já tá bom demais. Epa, já tá bom, filho de Deus. Eita, clareia aí, Paixão. Vai, clareia aí. Deixa eu pegar um filé aqui pra tu, viu, Paixão? Pega aí o Pegar um filé aqui pra tu, Paixão. Olha aí, ó. Oi. Pega aí, Paixão. Tá vendo aí o filé aí, ó. O Paixão bebê. Olha, como aí pra ver se ficou gostoso, Paixão. Opa. Me dê a lanterna aí pra eu clarear aqui, Paixão. Eu nunca vi Pera tão aí. bom desse jeito. Tá gostoso, Paixão, aí? É? O cabo engole até as espinhas. Não, não gruda nas espinhas. Agora tá gostoso, hein? Tá, pega a coca aí, pega a coca aqui. Pega aí, Paixão. Aí, Paixão, depois eu vou mostrar a você, depois eu vou comer o meu, viu, Paixão?
Eu quero só. Como foi que ficou de sal? Ficou bom? Ficou bom de sal aí, Paixão? De sal. Sim. Tá. Só o excesso. Só o... Excesso é o quê? É só o ouro, né? Só ouro puro. Esse Paixão é a graça, viu, gente? Se eu É pudesse, isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente vai. Vamos comer meu se peixinho eu aqui, pudesse olha. não ia sair mais daqui, mais nunca. E era, Paixão? Era viver aqui só aí, só do lazer. Porque é um indeciso. Indeciso aqui é eu só ouro. Eita, Só ouro. Paixão. Aí eu ia fazer o quê? Aqui, aí não ia fazer mais nada, só ia ficar só Mas é, Paixão, aqui tá bom demais. Aqui fazendo. tá só as brasazinhas aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai botar uma lenhazinha pra gente ajeitar o tucunaré. E a gente, como eu falei, a gente vai aos cove e vamos ficar brincando aqui, comendo um peixinho, tomando um refrigerante. A coca tá aí, ó. E é isso aí, o sal tá aí pra gente sagar o peixe tá aí. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou provar o meu aqui. Eu sei que não é delícia, essa trapa assim, fresquinha, pegada na hora. Assadinha Exatamente. assadinha na brasa que tá aqui, Paixão, olha. Tem coisa melhor? Paixão tá gostando ali, viu, gente? Olha. Nunca vi tão peixe tão gostoso desse jeito. Agora é meu, Paixão, tá bom mesmo, viu? É isso aí, vou dar uma pausazinha aqui, É. depois a gente mostra mais aí. Eu vou comer o meu também, Paixão, Vou agora. dizer assim, só pra vocês assim. É. Só pra vocês que não gostam, lembre de mim, pra você ver se vocês não gostam muito mais de um peixe que a gente gosta daqui do sítio. É isso aí, Paixão. É um lazer. É o lazer da gente. É. Quem chegou aqui foi o Tó. O Tó da Joelma aqui. Atrás do meu peixinho. Chega, Tó. Deixa eu pegar um pedacinho de peixe pra tu aqui, Tó. Pegar aqui um pedacinho de peixe aqui pro Tó, viu, Paixão? Falando aí, falando aí. Vamos dar um pedacinho de peixe aqui, o Tó. O Tó que é um peixinho. Deixa eu pegar aqui e levar aqui pro Tó. Chega, Tó. Vamos pra cá, pra cá. Aí não, aqui. Chega pra cá. Pra aqui, Tó. Aqui, ó. Olha. Olha aí, ó. Aí, pegou. Aí, Tó. Olha aí. E aí, Tó, tá gostoso o peixe? Ah, não deu pra quem quis, viu, Paixão? O Tó gostou mesmo do peixe, viu? Peixinho fresquinho, assadinho assim na hora, né? Hein, Paixão? Olha, gente, olha. Eita. Esse cachorro bonito, olha o tamanho do cachorro, gente. O tamanho do cachorro. Ainda bem que é mansinho, né? Conhecer a gente também é mansinho ele. A gente vai assar mais ainda, viu, Tó? A gente vai assar mais. Daqui a pouco tem mais peixe, viu? Pessoal, o Tó tá ali, já doido pra comer mais peixe. Vamos dar mais peixe aqui pro Tó aqui, Paixão. Olha aí, Pega tá, aqui, peixe tá aqui. legal aqui, pessoal. Peixe aqui nós temos muito aqui. Chega, Tó. Então, tá Chega com aí. peixe Pera aí, aqui, ó. Tó. Pera aí. Tenha calma, Tó. Tenha calma. Aqui, Tó. Aqui, ó. Aí. Eita. Ah, graças a Deus, graças a Deus. Eita, cadê? Ó, o bichão aí, ó. Eita, aí, nossa, ele pegou o peixe. Eita, gente. Fica só satisfeito, bicho. Tá feio, eu, Paixão. É, Tá vendo aí? Como é bom, Paixão, assim? Ah, é legal, Não é? é legal. Tem brincadeira melhor que essa, Paixão? É sim, eu tô por aqui. É isso aí, estamos pela Na aqui, beira da Paixão. lagoa aqui, Marcinho Arnaldo aqui. É isso aí, Paixão. Fazer um vídeo aqui, bem legal. Aqui, ó. Que vila bonita aqui, ó. Aqui É é, isso. bonita, aqui é, vila, aqui é toda bonita. Aqui Pensa no A paraíso, né, Paixão? Pensa no paraíso, vila né? É lote. Mas é meia, mesmo, meia, Paixão, olha aí. Aqui tá escuro, gente, mas dá pra ver só as lâmpadas aí Ponto das casas aí, ó. 28, 29. Dá pra ouvir aí os grilos aí cantando, os sapos aí, né, Paixão? É tudo. Não é? A galera. Mas é mesmo, Paixão. A né? galera. Deus que a gente, Deus tá mandando. Mas Não é mesmo, sabe de Paixão. Não amanhã tem coisa por melhor diante. não. Como a gente tá É mais. isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente vai assar mais peixe. Daqui a pouco, se Deus quiser. Isso, daqui a pouco nós mostramos mais como é. É isso aí, pessoal. Isso aí, já estamos aqui em casa já. A brincadeira lá na lagoa foi só o ouro, não foi, Paixão? Beleza pura. Beleza pura, foi, Paixão? Beleza pura. Tava meio escuro, mas o importante é a farra, a brincadeira, né, Paixão? Brincadeira. Nós tá só de brincadeira, não é Mas- negócio de certo, de amor. É uma brincadeira que a gente faz.
É isso aí, paixão. Valeu, gente. Isso aí foi mais um vídeo de hoje. Espero que vocês todos tenham gostado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se Deus quiser. E um tchau. Um tchau e uma boa noite. Todos Uma vocês boa noite ficam com pra Deus. vocês. E até o próximo vídeo. É isso aí, paixão. Valeu. Tchau, gente. É isso aí, gente. Valeu. Pessoal.